Fala, nação abençoada de todo o Brasil. Aqui quem tá falando é o Roger Silva. E mais uma vez, vamos enviar um vídeo aí pra vocês. Vou cantar uma música da Marília Mendonça, De Quem é a Culpa. Se você gostar dessa música na minha voz, se inscreve no nosso canal. Deixa o nosso like para ajudar o nosso canal. Deixa os seus comentários também. E se você quiser divulgar o nosso vídeo para as redes sociais, a gente vai ficar muito agradecido em ter você como nosso parceiro. Vamos lá, gente? Marília Mendonça, De Quem é a Culpa, ao som de Roger Silva, pra vocês. É o vendedor de casquito recheado, mais desenrolado do Brasil. Vem comigo assim, gente, um jeitinho diferente pra vocês. Exagerado sim, só mais você que eu. Sobrevivo de olhares e alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E meu assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, e que se dane a minha postura. Se eu mudei, você não viu. Eu só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso. Ou a culpa é minha por me apaixonar por ele. Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Vem comigo assim, gente. Mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso. Oh, a culpa é minha por me apaixonar por ele. Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Esse aqui é Rogério do Casquito Recheado. Tamo junto e misturado pra vocês, Roger Silva.